Secador de cabelo das 3 espiãs demais, última parte. Como essa peça é para uso pessoal, eu não lixei e confesso que não fui tão impecável nos acabamentos como de costume. Preparei para a pintura utilizando o primer e comecei a pintura com esse prato que é lindíssimo. Cortei 2 círculos de EVA, fiz linhas com o estilete e aqueci para dilatar com o soprador. Apliquei o primer e pintei na cor alumínio. Com o preto fui fazendo sombras e desgaste, afinal é o secador de uma espiã. Com cola quente colei esses círculos dentro das argolas e pintei de rosa pink o meio do tubo, os apliques de EVA da ponta, os botões e o gatilho. Finalizei a pintura com verniz brilhante e cortei tiras de EVA preto e colei com 793. Resultado final do secador, e conta aí nos comentários o que vocês acharam.